Essa mesa 1 aí, quero ver, hein? Vamos ver. Já! Já!
Dias e André Luiz seguindo com a pode pra você. Marcelo Moreira, Rita Augusto, Lourdes Pires. Na mesa 4, Sênior 110. Atenção ao check-in. Pedro Leão. Marco Aurélio, Jonas Rosa, Ramon, Léo Martins, Marcelo Dimas, João Vitor, Gevan Soares, Heron, Bruno Mota, Rodrigo Valentim, Guilherme César, Anderson Fernandes, Jean Carlos, Cristian Fábio, Gabriel Henrique, Luiz Otávio. Yeah.
já. Já. Já.
pessoal. Atenção, tchau. Tá certo? É. Atenção, já. Pessoal, gostaria de agradecer também. Quem quiser participar do absoluto, só dá um nome aqui no vídeo, para nos ver. Qualquer um, viu? Qualquer um. Pessoal, mais uma notícia. O organizador da... Sobe.
Atenção, já! Já! Vai, Dani! Vai, Dani!
Vamos lá.
Pedro, Robson Rodrigues, Gleison Soares, Marcos Daniel, Sandro Seabra, Daniel Vieira Cordeiro, Ivo Christopher, Cláudio Rodrigo, Davi Antônio, André Veira, Adilson, Bruno Silva, Paulo Dias, Gabriel Portillo, Bruno Rodrigo, Ellison Mendes. Até agora, a categoria mais cheia, sênior masculino 80. Aquecer, sênior, peso livre. Aquece, masculino, sênior, peso livre. Atenção, categoria sênior, peso livre. Atenção, já. Atenção, já. Atenção, já. Atenção, já.
chato. Atenção, chato. Wellington, Sidney Laurindo, Rodrigo já. Santana, Paulo César. Já! Atenção, já! Oh. 380, mesa 2. Donizete, Claudinei, José Eugenio, Everaldo e Rui Chimizu. Gran Master 80, mesa 2. Já! Paguei pau no meio.